Antes de Jesus, a gente se enxergava apenas com os olhos biológicos, mas com os olhos da fé, damos o máximo que podemos. E se o máximo que podemos não for suficiente, entra Deus e a gente cumpre a nossa missão. Nós somos o que os nossos olhos veem. Se eu vejo o inimigo como gigante, ele será um gigante. Se eu me vejo como um gafanhoto, eu serei um gafanhoto. O grande problema da sua baixa autoestima é o seu olhar sobre você mesmo. O nosso problema não é o gigante que está diante de nós. O nosso problema não é a pandemia, o nosso problema não é a crise, o nosso problema é o nosso olhar. Tem uma frase do Max Lucado que diz: se você olhar para os seus gigantes, você vai tropeçar, mas se você olhar para o teu Deus, os seus gigantes tropeçarão. Se meu olhar está doente, eu não danifico apenas o mundo ao meu redor, eu me torno refém do mundo no meu semelhante. Aí ele diz para você: você é feio, e pronto, acabou, sou feio. Você pode ser a pessoa mais linda do mundo, mas como seu olhar está doente, eu me torno aquilo que o outro diz a meu respeito. Está escrito em Mateus 6:22. Os olhos são a candeia do corpo. Se os seus olhos forem bons, todo o seu corpo será cheio de luz. Mas se os seus olhos forem maus, todo o seu corpo será cheio de trevas. Davi poderia ter parado diante do comentário de Eliabe, seu irmão, que disse que ele deveria voltar para suas poucas ovelhas, que ele era presunçoso e seu coração era mau. O que o seu irmão falou para ele não o definiu, porque o olhar reposicionado no secreto não se rende às críticas. Nisso, pensai.